Fala galera, meu nome é Marcelo Richard, do Templo da Luta, e hoje eu estou aqui com meu filho Ian para poder fazer uma demonstração de uma técnica de sandá que é muito apropriada para o MMA. É uma trava de chute com queda. Se liga aí que é muito bacana, muito legal. Bom pessoal, é muito comum quando a gente lança um ataque e o oponente ele contra-golpeia, né? Isso é óbvio. E geralmente o oponente ele costuma lançar o chute. Então hoje o que nós vamos fazer? Travar esse chute e entrar numa queda, ok? Para quem quiser saber um pouquinho mais sobre o Templo da Luta, nós estamos localizados na cidade de Contagem, na Avenida Regos, número 558, no bairro Jardim Riacho. E aproveitem, se inscrevam no canal, dê um like lá no vídeo, e lá onde tem um sininho, clica lá, vocês vão receber várias notificações sobre o mundo da luta. Aguardo vocês lá, um abraço!